Volta ainda. Ajuda, Davi. Vai. A bola, tá? Daniel, fecha logo. Fecha, Daniel. Volta, Daniel. Vai não, rápido, não vai não. Calma, vai lá pra onde chegar. Isso, bom, Davi, vai com ele, filho. Longe, Rafael, tá muito longe. Pode adiantar um pouquinho, Rafael. Atrás, Rafael. Rafael, Wendel, pelo meio não. Bom, Diego. Sai. Ah, Daniel. Vai, Diego. Vai, Matheus. Isso. Bom, João. Vai, Matheus. Bora, Daniel, até o final. Isso. Vai até o final, Lê. Vai com ele. Opa! Socorro!
Olha o coração do torcedor fazendo tum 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 tum. Gol! Encosta, sem levantar o pé, encosta, João. Aí, rapaz, pode encostar, não afasta não. Não afasta não, pai. Pegou a bola de novo, professor. Só com a mão, só com a mão, goleiro. Ah, pô, tá falando, então manda chutar. Pode não, ó. Só sai de só com a mão. Pode, só sai de pode. Goleiro, de toda forma, é só com a mão. Vai não, Rafael, agora não vai não. Calma, domina. Ó o goleiro, goleiro. Rafael. Vamos indo, ó o ladrão chegando. Dá tempo pra tocar. Valeu, menino. Ô, Diego. Vai, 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 vai
Davi! Vira! Tem que parar! Tem que sair lá naquela moça, tá de baixo da sombrinha azul lá e dá seu número pra ela. Vamos, João! Vai, Davi, vai sair! Domina! Valeu, valeu. Marca aí agora. Vou marcar. Aqui atrás, ó, Daniel. Aqui, marca. Vai, vai, sua. Vai, vai.
Davi! Domina. Rafael, deixa o Dani cobrar. Passou, não passou, né, Bruno? Passou, Renato. Passou. Ô, tio, tá ninguém. Vai no meio, deixa o Guilherme aí. Tá longe, Rafael. Coração do torcedor fazendo tum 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 tum. Tem água aqui, tem água aqui. Olha o coração do torcedor fazendo tum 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 tum. Mira!
passando o torcedor, fazendo tum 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 tum. Fecha, Wendel, fecha. Correu aqui, ó. Eu falei com vocês, a mão tem que ser lá atrás sem tirar o pé do chão. A partir de agora eu vou reverter todos os dois lados e não vou falar mais, não. Desde o primeiro tempo eu tô falando com todo mundo. Tô falando com todo mundo desde o primeiro tempo. Abre no meio, Matheus, abre no meio. Ó, Wendel! Isso.
Volta, Igor, volta! Volta, Igor, correndo! Vai, Guilherme, vai devagar. Ah, Daniel! Vamos, Dani! Vem! Igor, fica no meio! Vai pra cá! Mais pra cá! Volta! Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero. O torcedor fazendo tum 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 tum. Abre o Edo. Vai!
sede pra cá. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não sinta sede. Vai, cara, vai.
Torcedor fazendo tum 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 tum. Daniel! Bora, agora! Dani, Dani!
Fazendo tum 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 tum.
Olha o coração do torcedor fazendo tum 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 tum. Mesmo horário, que é o último jogo.